testemunho, seja abençoado. Através do seu ato, através de uma oração, através do seu testemunho, Deus vai te usar, Deus vai continuar a te usar. Mais rápido possível para nos abençoar. Agora toma jeito, hein? Se tu pisar na bola aí, tu vai se ver comigo quando tu chegar, tá bom? Deus te abençoe, um beijão. Que saudade, volta logo, a gente tá te esperando. Estamos aqui na fila do nosso almoço super especial. Ai, seu pai André tentando destruir minha gravação. O povo pode ser. Para o seu jeito excelente, para o bem e o bem, para o mal e o Deus do Pai.
Bochechas, uma coisa que eu entendi. Mas não pode. Não pode. Porque eu tô ruim ainda. Porque ela tá ruim ainda. Me abençoaram pra caramba. Já que vocês não vão estar aqui no aniversário de vocês, um beijão pra vocês. Que Deus abençoe, tá? Só isso. Eu não como sanduíche de peixe. Sanduíche de peixe? Eu nunca comi um sanduíche de peixe. Ei, vocês. Com vontade de comer um sanduíche de peixe? Mas não sabe onde encontrar? Jeová Jirê! 10 anos de bênção! E aqui tem história! O único que você come de ladinho! Agora com novidades! Chapa autolimpante! A nova e surpreendente fritadeira! E a fantástica máquina de sucos! Eu como no Jeová todos os dias. Agora devolve meu salgado. E eu também. E atenção para a promoção. Na compra de 100 coxinhas você ganha inteiramente grátis um Ula Ula. Legal. Geladinho. Apareça. Caramba, que delícia. Culto, a gente vai fazer um período de oração, porque hoje é um culto especial. Se você ainda não sabe, hoje é o culto da troca da diretoria, hoje vão assumir aí os novos líderes, os novos presidentes e vice. Sem dúvida alguma, faz parte da minha vida, foi aqui que eu aprendi valores que eu irei levar para o resto da minha vida, foi com pessoas aqui dentro que eu aprendi, tive experiências que sem dúvida serão
pro resto da vida. Eu falei pro Danilo, falei pro Gustavo, que eles estão recebendo... Fazer com essa barba? Eu sei que ela não vem de ti, ela vem de mim. Me ajuda, Senhor. Filho, eu ouvi a tua oração. A primeira faz mise, a segunda faz ri, e a terceira corta tchan tchan. Não faça como ele. Faça como ele. Use misericórdia. Use misericórdia. Use misericórdia. Use misericórdia. Use misericórdia! Use misericórdia! Estamos aqui diretamente do Congresso Nacional. Queremos dizer para vocês que a presença de grandes personalidades políticas já estão confirmadas na Noite dos Talentos, dessa noite. Estamos aqui também para fazer uma entrevista, um flagra com o presidente. Ele está saindo para a hora do almoço e nós queremos pegar ele agora no flagra. A propósito, ele já está vindo. Rapadura? Rapará, a melhor do Ceará. Barbeador? Misericórdia, claro. Lanchonete. Gororobas Lanche. Bolo. O bolo da Monique, é claro. A Monique te deu um bolo? De chocolate, muito gostoso. Mas dá licença, eu tenho um compromisso marcado de meu almoço. E tenho que sair agora. Obrigado. Obrigado. Agradecemos a presença do presidente, contamos com a sua presença, presidente. Contamos com a colaboração de cada um de vocês que venham participar desse incrível evento dos adolescentes que estão promovendo. Com o apoio cultural, dicionário e dos nossos patrocinadores. Danilo, diretamente do Congresso Nacional para o Adola Joe. Gente, estamos aqui no carro da nossa reportagem para ver como está o movimento das nossas caravanas. Ouvimos dizer que estão vindo gente de todo o mundo, de todo o nosso Brasil. Vamos ver como está o movimento. Fala, tanto de onde está à espera. Olha só, gente, o tanto de caravana é realmente vindo de todos os lugares. Nenhuma outra loja aqui que você possa, não, ou é porque não, é a sua loja? É o seguinte, essa é a minha loja. Pelo fato de ser a minha loja, tem todo um bom gosto, né, nas marcas. E com certeza eu vou achar algo à altura, né, à altura é verdade, da noite de hoje. A gente pode perceber que tem que ter algo à não, sua... Não! Kelly, por favor, Kelly. Tá? Kelly. É. Olha. Tchau! Ai.
Boa noite. Dos meus cabelos, um piolho pra contar e uma lenda pra matar. Escuta, deixaram entrar todas essas bolas no acampamento? Que bola, gente? Essa blusa? A gente arruda meu. Oi, boa tarde. Nós estamos aqui. Sangue, Jesus tem poder. Moleque! Eu quebrei o peixe! Vai, Antônio! Você quer azul? Azul! Manda beijo pra mim! Foi bom! Um beijo pra... Pra mim! Pra mim! Quero dar pra Kelly! Pra mim! Loiane! Pra mim! Um abraço pra Loiane! Isso! E um beijo também, hein! Mas pra mim, querido, um beijo. Realmente, água pro vinho. Vai, Rafa. Eu me amo muito, velho. Eu amo é quem tá aí, ó. Eu também me amo. Eu tô falando.